Este foi um projeto gravado ao longo de 4 anos, que surgiu de uma paixão pelo mar e pela pesca submarina e de uma vontade que sempre tivemos de partilhar as experiências incríveis que podemos viver no mar. Foi um processo de constante superação. Nós ultrapassámos todas as expectativas que inicialmente tínhamos criado. Mergulhámos nos locais mais selvagens dos Açores, nos bancos mais intocados, e conseguimos documentar mais de 40 espécies marinhas diferentes. Mais do que um filme sobre pesca submarina, este documentário acaba por ser um guia sobre os Açores e sobre as suas espécies, desde os peixes mais costeiros como os sargos, as tainhas, os xaréus, as anchovas, as barracudas, até aos grandes lírios, aos uaús ou outros peixes do azul. Existe um capítulo especificamente dedicado a cada uma destas espécies. Nós focámos-nos ainda nos costumes locais, na gastronomia, nas tradições, nas paisagens incríveis que este arquipélago nos tem para oferecer, mas o nosso foco foi, sem dúvida, a sustentabilidade. Os nossos oceanos encontram-se cada vez mais ameaçados por métodos de pesca hiperdestrutivos e o nosso trabalho passou não só por denunciar alguns destes males, como por mostrar que este desporto, que é a nossa paixão, acaba por ser uma forma saudável de interagir com a mãe natureza e de ter um papel ativo a favor do meio ambiente. Todo o financiamento deste projeto saiu-nos do nosso bolso. Foram milhares de euros em equipamento de filmagem, muitas viagens, inúmeras horas dentro da água e muito, muito esforço pessoal nos permitiram chegar até aqui. Nesta fase estamos a um pequeno passo de poder concluir este projeto, que é um sonho para todas as pessoas envolvidas. Contamos com algumas imagens únicas e absolutamente deslumbrantes da vida marinha nas ilhas e o que pretendemos é demonstrar um novo olhar sobre esta modalidade. Através deste crowdfunding esperamos cobrir as despesas de produção e de finalização deste DVD e para isso criámos vários pacotes que correspondem a diferentes contrapartidas. What I love about the Inhale documentary in full is that you see how much passion and drive these guys have to put 5 years of their lives, of their money, their expenses and their efforts into creating something like this for the world to be able to see. And it really connects with somebody who loves the ocean. O Inel tem uma mensagem única de caça submarina e tem que ser apoiado. Peço que apoiem este projeto, porque este projeto pode ser o nosso futuro.